E aí, seus pulsos, dragão aqui na área para desta vez rolar para vocês. Eu, jogadores do Dragon Championship, estão aqui os 30 classificados para o torneio. Vocês acabaram de ver, né, a tradução do vídeo com postando sobre, mais sobre os participantes, a carinha deles. E façam suas figas. Torçam para o jogador dos que você quer que ganhe esse torneio. Caia numa linha fácil de jogadores mais medíocres e que os jogadores mais fortes se enfrentam logo de começo, se matando. Viu? Tá aqui a lista, os 30 jogadores. Eu vou fazer o seguinte: Shuffle Seeds. Ou seja, eu vou apertar aqui, vai mixar tudo aqui e vai dar exatamente a tabela do enfrentamento. Vamos lá? 3, 2, 1 e. Ok. E vamos ver. Ah, é aqui não, caralho. É aqui mesmo. Exatamente, galera. Ele já começou bem. Kafly, ele já ganhou a primeira luta. No caso, ele vai esperar a luta do Slayer e o Lipsborg para enfrentar ele. Quem do Slayer e do Lipsborg ganhar, Lipsborg vai ser a primeira luta. Então, eu compareço logo às 2 horas da tarde para facilitar minha vida. Quanto mais cedo, melhor, vocês aqui. E o Kafly vai esperar a luta do Slayer versus Lipsborg. Boa sorte, Slayer e Lipsborg. O Emilai pegou Pablito. É a segunda luta do dia. Emilai e Pablito. O Mastercraft pegou Fabel. Tadinho do Fabel, meu Deus do céu. Eu queria que o Fabel pelo menos chegasse na segunda, tá ligado? E Lacene pegou o Alcatraz, 10. O Cinerboy pegou o Tape. Vai ser um jogaço. O Cineboy, pelo que eu tô vendo aí, ultimamente eu tô acompanhando ele. Ele tá até com uma mirinha boa. Se não for hack, ele tá fudido. Mas se não for hack, o tempo tá enrascado. E o Flups pegou o Stormcraft. Vai dar uma lutinha legal. O Cypher Machine pegou o Franga logo de cara. Que vai ser uma lutaça. Só quero ver, só quero ver isso aí. O Rambo pegou o Kira, deu sorte. O Rambo é um jogador bem medíocre mesmo. E o nosso amigo Magno vai esperar o Kira, o combate do Rambo e Kira. Kira dá certo pra ganhar. O Rambo, tadinho do Rambo. E vai pegar aqui pra enfrentar o Magno. Sanguessuga pegou o Intres. Swark pegou o Ayazuri. O Azuri. O Azrael pegou o Inu Sensei. O Nine pegou o Flail. Meu Deus do céu. Dois Demons enfrentando. Não sei quem é o maior demente desses dois aqui. Quem é o mais demente? Eita, galera, olha que lutaça. O El Bicho e o Menozinha. Nossa senhora, vai dar muita treta, viu? O Menozinha foi jurado de morte pelo El Bicho. O El Bicho disse que ia ganhar fácil. O Menozinha é bocudo demais, vai perder feio. E o Imo versus o Mito. Vai ser uma luta massa. O Imo joga bem de 12, o Mito tá enrascado também. Vamos ver o que, que vai dar aí, viu, Mito? E é isso, galera, essa é a tabela de enfrentamento da primeira etapa, as lutas que irão acontecer amanhã. Então, já não joga Kafly e nem o Magno, tá ligado? Por conta que eles já são classificados automaticamente na segunda rodada, que vai ser essa batalha aqui, é o dia 19, essa batalha aqui vai ser no dia 2, essa no 16 de janeiro e essa no dia 30, tá ligado?
E logo a semifinal vai também ser no dia 30. As semifinais e a final vai ser no dia 30, as duas. Entendeu? Então vamos lá, amanhã vai rolar essas lutas. O Cafá e o Magno vão ficar de fora. Vão chupar dedo, vou precisar até do Magno pra ele ficar zoando comigo, fazendo a live stream. E esses caras vão lutar amanhã. Boa sorte a todos. E vou ficar por aqui. Valeu, seus putos.